Olá, começa agora o Bom Dia Ministro, uma produção da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República em parceria com a NBR. No programa de hoje, vamos falar sobre o primeiro leilão de áreas portuárias e também sobre a nova fase do Plano Nacional de Logística para o setor. Com a gente aqui no estúdio está o ministro Helder Barbalho, da Secretaria de Portos. Olá, ministro, seja bem-vindo. Muito obrigado, é um prazer enorme poder falar com o Brasil, poder conversar sobre este tema tão importante para o nosso país. Bem, nós vamos conversar com emissoras de rádio de todo o país, mas você que nos acompanha também pode participar enviando sua pergunta pelas nossas redes sociais, anote aí, facebook.com/tvnbr e também twitter.com/tvnbr. Lembrando que você pode ouvir o áudio dessa entrevista no site da EBC Serviços, www.ebcserviços.com.br. E a gente já tem a nossa primeira emissora na linha, vamos conversar com a Rádio Difusora de Paranaguá, 1460 AM, de Paranaguá, Paraná. A pergunta é do Elísio Júnior. Olá, Elísio, bom dia para você. Bom dia a todos, bom dia ao ministro Helder Barbalho. São duas perguntas em uma, ministro. Aqui nós temos o nosso porto de Paranaguá. O senhor esteve recentemente anunciando um grande investimento no quesito dragagem para o nosso porto de Paranaguá. As duas perguntas são as seguintes. Como que está a questão da poligonal do porto, que preocupa os trabalhadores portuários avulsos aqui do nosso litoral paranaense, e também estas questões de investimentos, né, no nosso porto, que é uma das principais saídas aí para o exterior. Elísio, um bom dia a você, um bom dia a todos do Paraná, particularmente da região de Paranaguá. Como você disse, tive a oportunidade de estar em Paranaguá assinando ordem de serviço do maior investimento da história do setor portuário na área de dragagem, com cerca de 398 milhões de reais para o aprofundamento do canal de navegação de Paranaguá, o que permitirá com que este porto tão importante para o Brasil possa ser mais competitivo e esteja adaptado e adequado para as embarcações que necessitem adentrar e que tenham no porto de Paranaguá seu ponto de atividade portuária. Somado-se ao investimento que se inicia por parte do governo federal, somado aos investimentos do Porto de Paranaguá, nós estamos discutindo de maneira ativa as poligonais por todo o Brasil. E a poligonal do Porto de Paranaguá, que envolve não apenas a atividade portuária em Paranaguá, mas também na cidade de Pontal, está em processo de discussão. Montei um grupo de trabalho envolvendo a autoridade portuária da APA local, representada pelo senhor Dividino, junto com os representantes do governo do estado, os empresários que atuam em Paranaguá e em Pontal, da mesma forma também participando os trabalhadores, para que possamos ter o coletivo de presença de todos que tenham opiniões diversas, para que legitime a construção de uma poligonal que efetivamente possa olhar a abertura de novos terminais privados, a preservação do investimento do terminal público e, claro, acima de tudo, os interesses para a geração de emprego e a garantia do aquecimento do setor portuário e de todos os envolvidos no setor, tendo os seus interesses preservados. Já tivemos duas reuniões deste grupo de trabalho, inclusive no dia de ontem tivemos a segunda rodada. A previsão é de que na próxima reunião, que deve ocorrer na próxima semana, nós já estejamos consolidando o desenho e a construção desta poligonal para encaminhar a sugestão à senhora presidenta para a formatação do decreto presidencial, e isto é importante que se registre. Com discussão com o Congresso Nacional, com todos os atores, devemos, antes disso também, dialogar com a sociedade local, cumprindo todas as etapas que possam garantir legitimidade, democracia, contraditório e uma decisão acertada que efetivamente possa representar a conquista para a região. Bom, ministro, queria que o senhor falasse um pouquinho, explicasse a importância dos portos para a economia do país, enfim, qual é o panorama hoje? A importância do setor portuário para o Brasil, ela é estratégica. Hoje o Brasil precisa ser competitivo para exportar, acima de tudo, a sua produção. O Brasil tem crescido de maneira significativa, por exemplo, no setor do agronegócio, e as nossas commodities precisam exportar. Hoje, quando se discute a condição cambial, nós fazemos com que o nosso produto seja
competitivo para o mercado externo. E claro, nós precisamos fazer com que este produto chegue até o mercado consumidor, e quando digo isto, enxerguemos a América, a Europa, a Ásia. E os portos são exatamente o nosso ponto de escoamento dessa produção, atrelado aos modais logísticos, como as rodovias, as hidrovias e também as ferrovias. A importância, para você ter um exemplo, hoje 95% do comércio exterior brasileiro passa pelo setor portuário. Nós temos um crescimento na ordem nos últimos, de 2003 a 2014, nos últimos 11 anos, de 70% na movimentação de carga. E projetamos para os próximos 25 anos de que nós teremos um aumento de demanda de movimentação de carga de 103%. Portanto, é uma atividade em pleno aquecimento. Neste ano devemos crescer 4,8% e absolutamente atrelado. O sucesso do setor portuário significa a competitividade do produto nacional, o sucesso da economia brasileira. Bom, no próximo dia 9 vai ser feito o primeiro leilão de arrendamento de áreas em portos no Brasil, né? O que isso representa? Qual é a expectativa? Representa primeiro um novo momento. Estaremos inaugurando uma nova etapa do setor portuário, em que o investimento nas concessões, o investimento na oferta para o mercado, que participem dos certames de áreas portuárias, neste primeiro momento, no Pará, em Vila do Conde, no município de Barcarena, uma área de soja de grãos, e três áreas que estarão no município de Santos, celulose e grãos. Estas quatro áreas são áreas estratégicas de atividades que estão demandando plenamente este aquecimento e esta oferta do setor portuário. Portanto, nós temos absoluta certeza do absoluto sucesso destes leilões. A nossa expectativa é um investimento na ordem de 1,1 bilhão de reais, sendo 600 milhões vindo das três áreas de Santos e 500 milhões vindo da área em Vila do Conde, no Pará. A previsão é de que no dia 9 nós tenhamos êxito, principalmente pelo número de acessos, pelo número de procura que estamos tendo, tanto a CEP, quanto a ANTAC, quanto o Ministério do Planejamento. Já ultrapassam cerca de 3 mil consultas ao site da ANTAC de players que estão pesquisando, buscando ter todas as informações, e no dia 7 teremos as propostas oficializadas, teremos efetivamente, estaremos sabendo quem são aqueles que efetivamente vão participar, e no dia 9, na Bovespa, a partir das 9 horas da manhã, teremos esse grande sucesso. Temos crença nisso, demonstrando a fortaleza com que é o setor portuário brasileiro. Bom, ministro, agora a gente vai até São Luís do Maranhão conversar com a Rádio Educadora. A pergunta é do Sérgio Murilo. Olá, Sérgio, bom dia para você. Qual é a sua pergunta? Bom dia, ministro. Bom dia aos nossos queridos ouvintes. Desculpe porque eu estou um pouco gripado, mas é justamente sobre os investimentos no Porto do Itaqui, pela sua localização privilegiada aqui em São Luís, porque este ano teve um aumento no volume de grãos, de produção de grãos, né, aqui no estado do Maranhão. Eu gostaria de perguntar para o ministro quais são os investimentos que serão feitos, ou se vai haver algum investimento no Porto do Itaqui, aqui em São Luís do Maranhão. Sérgio, obrigado pela sua pergunta. Um abraço a todos os amigos do Maranhão. Maranhão é fundamental e importante para o escoamento da produção da região norte do Brasil, inclusive o setor mineral tendo no escoamento por Itaqui, seguramente dos seus caminhos mais estratégicos. Nós temos parceria com a empresa portuária do Maranhão, que é uma autoridade portuária do governo do estado, delegada pelo governo federal. Temos investimentos vigentes de modernização do setor portuário, da área do complexo portuário no Maranhão. Continuaremos fazendo estes investimentos para a modernização do porto e estamos, Sérgio, abrindo ações que permitam investimentos privados. Por exemplo, devemos nos próximos dias estar autorizando terminal de uso privado
aí no Maranhão, no complexo, um investimento de mais de R$1 bilhão que devam chegar de investimento privado, que tornará o porto mais competitivo, que ofertará para aqueles que demandam atividade portuária nesta região do Brasil, alternativas e, claro, investimento significa geração de emprego, investimento significa renda para a nossa população e, claro, competitividade. Sérgio Murilo, mais alguma pergunta para o ministro? Só para complementar, né, que com trabalho e com muita força, com certeza nós vamos conseguir superar esse momento que o nosso país está passando e outros países do mundo passaram também, né, ministro? Exatamente, Sérgio. Nós estamos absolutamente otimistas de que haveremos de fazer a travessia deste momento juntos, o povo brasileiro e todos aqueles que desejam pensar o Brasil e construir um Brasil cada vez mais forte. E o setor portuário haverá de cooperar junto com o Maranhão, junto com o Nordeste brasileiro, junto com o nosso país. Obrigada, então, pela participação da Rádio Educadora de São Luís do Maranhão. Ministro, a gente tem agora uma pergunta pelo Twitter, o Michael Rios, aqui de Brasília. Qual é o critério usado para dividir o investimento que São Paulo e Pará vão receber? Michael, muito boa a sua pergunta. Primeiro, é importante avaliar as decisões para que se possa escolher quais áreas estão sendo licitadas. Isso já parte do Plano Nacional de Logística Portuária, que diagnostica aonde estão os gargalos que o setor portuário, aqueles que demandam a atividade, estão efetivamente precisando de mais investimentos, precisando de novas operações portuárias, que aumente-se a capacidade da operação portuária. Este é o primeiro passo. O segundo passo, identificar as áreas. E nós temos áreas que são áreas novas, as Greenfields, e as áreas Brownfields, que são áreas já em atividade de arrendamentos anteriores. Terceiro, nós temos atrelado aos leilões investimentos que são obrigatórios vinculados ao prazo das concessões. Os recursos arrecadados estarão, neste primeiro lote, indo para o Tesouro Nacional, com a certeza de que nós estaremos revertendo estes recursos para a agenda de investimento, a agenda estruturante para fazer com que o setor portuário brasileiro possa ser competitivo. Temos clareza de que o investimento privado só haverá de ocorrer e a competitividade de todo o setor demandante só terá êxito se houver um investimento público. E este investimento público, que representa menos de 10% da agenda global, nós estamos falando de um investimento de R$51 bilhões entre terminais de uso privado a serem implantados, novas prorrogações de contratos vigentes e as licitações que se iniciam no próximo dia 9. Além disso, 3 bilhões destes R$51 bilhões são investimentos públicos. Portanto, são menos de 10% que representa seguramente a contrapartida do governo federal para construir os ambientes adequados e estruturantes de modernização portuária, de modernização nas gestões para que torne os nossos portos competitivos e eficientes e, claro, também nas dragagens para que adaptemos os nossos portos ao perfil, à profundidade, ao calado das embarcações que atuam nessas atividades. Bom, lembrando que você pode ouvir o áudio dessa entrevista no site da EBC Serviços. Anote aí, www.ebcserviços.com.br. Ministro, vamos falar um pouquinho então do setor portuário, no que diz respeito aí ao crescimento, né? A gente vive um momento econômico, enfim, delicado, mas o setor portuário, ao contrário, né, vem crescendo aí, cresceu 70% desde 2003. Como é que a gente explica esse crescimento? E sempre se fala, né, dos gargalos, do setor, enfim, o que está acontecendo? É importante se registrar que o setor portuário, ele acompanha aqueles que demandam a atividade portuária. Quando você fala em dificuldades, vamos analisar o câmbio. Hoje, um investimento internacional no setor portuário ou um investimento internacional para a aquisição de commodities que usam os portos para o escoamento da sua produção, por exemplo, a nossa soja. Quando um capital internacional
vem aqui investir? Por exemplo, se é um capital que atua em dólar como moeda de referência, ele está, cada dólar que lá está sendo movimentado, aqui chega a um quarto do preço que ele contabiliza no seu país de origem. Portanto, isso faz com que haja um interesse por parte do capital internacional para que o mesmo invista aqui na aquisição das nossas commodities. Por outro lado, a qualidade do nosso produto e a oferta com que a produção agrícola tem tido também é um outro fator que oportuniza, e estou citando a soja como exemplo, porque a nossa agenda de investimento no setor privado, no setor privado portuário, ele tem o Arco Norte, a região norte, o estado do Pará, como eixo de escoamento da produção do centro-oeste brasileiro. A proximidade dos portos de Miritituba em Itaituba, vindo de Lucas do Rio Verde, vindo de Sinop, vindo do centro-oeste brasileiro, faz com que o produto chegue até Miritituba e de lá possa partir, seja para Santarém, seja para Vila do Conde, no norte, no estado do Pará. A proximidade com a América, a proximidade com a Europa, a proximidade com a Ásia faz com que o nosso produto chegue mais barato. Chegando mais barato, se torna mais competitivo. E isto tudo, o mundo está analisando, o mundo está enxergando pela oportunidade que nós estamos vivendo. E claro, ao momento em que se tem investimento no comércio exterior, precisa se saber por onde vai sair este produto. E para sair este produto, precisa ter porto. E é por isto que os portos estão crescendo nos números que você acaba de citar. Nós temos um crescimento neste último ano de 4,1% de 2013 para 2014. De 2014 para 2015, 4,8% é o que está previsto. E mais, que é fundamental este número, para os próximos 25 anos, uma perspectiva de crescimento de 103% na demanda da movimentação da carga. Isso nos projeta o quê? Que nós precisamos investir hoje para fazer frente a esta demanda crescente. E se isto está identificado, o investidor privado, claro, vai enxergar isto como uma oportunidade, vai participar dos nossos leilões e estará junto com o governo e junto com o Brasil, fazendo com que o setor portuário possa crescer. Então a situação econômica brasileira não vai afastar investidores do setor, essa é a expectativa? Pelo contrário, nós estamos absolutamente otimistas, certos de que teremos sucesso neste leilão, teremos sucesso nos demais. Afinal, teremos no dia 9 quatro áreas, como aqui já citei, logo em seguida outras quatro áreas, sendo três em Outeiro, próximo a Belém, no estado do Pará, e em Santarém, no oeste paraense, reforçando o Arco Norte, como aqui citei, para o escoamento de grãos. Temos outras áreas espalhadas por todo o Brasil. O nosso pacote de investimento entre este leilão do dia 9 de dezembro e o ano de 2016, são 93 áreas em todo o litoral brasileiro que estarão sendo ofertadas ao mercado para garantirmos ampliação da capacidade de movimentação de carga portuária no Brasil. Qual é o cronograma a partir do dia 9? A partir do dia 9, iniciaremos, na verdade, no dia 7, nós saberemos efetivamente quem são os players que estarão aptos para participar do leilão. No dia 9, abrem-se as propostas na Bolsa de Valores do Estado de São Paulo. No dia seguinte, avalia-se toda a documentação daqueles que deram-se vencedores do certame, para até o dia 15 podermos homologar o certame vigente. Logo em seguida, nós estaremos abrindo as licitações, o processo de licitação das demais fases da nossa agenda. E aqui eu queria destacar a importância da participação do Tribunal de Contas da União. Este processo, que se dará no dia 9, o início deste novo momento das licitações das concessões portuárias, passou-se por mais de 2 anos de um debate absolutamente positivo com o Tribunal de Contas da União para a formatação do edital. E isto representa,
transparência, isto representa segurança jurídica para os investidores, porque nós não estamos tratando de um leilão em que o governo pensou de maneira isolada. Pelo contrário, se discutiu com o setor privado, se discutiu com os clientes, se discutiu com o mercado e se discutiu com o órgão de controle, com o Tribunal de Contas da União, para que a formatação dessas licitações pudessem ser a mais correta possível, garantindo segurança para o governo, segurança para o investidor, segurança e transparência para o Brasil. Ministro, a gente tem agora uma pergunta via Facebook da Fernanda Almeida, aqui de Brasília. Ministro, após o leilão, quais são as melhorias que o setor portuário e a sociedade podem receber? De que forma que a gente, cidadão, pode ser beneficiado por tudo isso? Quando tornamos o produto mais barato, seja na atividade de importação ou da exportação, a tendência é que isto fortaleça a atividade econômica e a cadeia envolvida nesta respectiva atividade. E isto representa aquecimento, representa geração de emprego. Este é um primeiro ponto. O segundo ponto, que é fundamental, é o fortalecimento da economia nacional. O setor portuário é fundamental para que o Brasil cresça na sua atividade do comércio exterior. E na hora que o Brasil é competitivo no comércio exterior, voltando para a questão do emprego, por exemplo, no Mato Grosso, onde se produz soja, em outras regiões do Brasil em que se necessita escoar a sua produção, já que o foco é o mercado externo. Na hora que nós construímos um ambiente adequado, o investidor, lá na ponta, lá no início do processo, ele pode trazer mais gente para que possamos efetivamente investir, ampliar a sua capacidade de produção. E claro, especificamente no setor portuário, nós temos toda a cadeia daqueles que são empregados no setor portuário, seja no porto, seja na movimentação da carga. Portanto, a eficiência do setor portuário, ela é estratégica e fundamental para o Brasil, olhando para os empregos diretos, mas acima de tudo, representando a construção de um ambiente portuário ativo, competitivo, faz com que as demais cadeias envolvidas possam ampliar os investimentos e a competitividade do Brasil. Bom, a gente vai agora até a cidade de Itajaí, em Santa Catarina, Rádio Clube Bandeirantes, 1350 AM. A pergunta de Marcelo Nunes. Olá, Marcelo, bom dia. Olá, muito bom dia. Bom dia, ministro Helder Barbalho. Ministro, quais são os pontos principais aí desse programa de investimento em logística ainda da Secretaria de Portos da Presidência da República? E também, de certa forma, com relação também ao Plano Nacional de Logística Portuária, ministro, em que esse plano vai beneficiar os portos, em específico os portos aqui de Santa Catarina, né, que a nossa realidade é mais próxima aqui, principalmente os casos aí de Itajaí e também de navegantes, ministro. Em que isso pode beneficiar a nossa realidade local aqui? Muito bom dia. Bom dia, Marcelo. Muito obrigado pela sua pergunta. Um abraço a todos os amigos de Santa Catarina, do sul do Brasil, particularmente Itajaí e navegantes, fundamentais para o setor portuário deste estado e do Brasil. Quero, antes de responder a sua pergunta, me solidarizar com esta região que tem sofrido com as chuvas, e estas chuvas, inclusive, prejudicando a própria atividade portuária. Há um aumento da profundidade, um aumento do calado, um comprometimento de cerca de 2 metros em função exatamente destas chuvas que acabaram por levar os sedimentos e dificultando a atividade portuária no canal de Navegantes, no canal de Itajaí. Inclusive, nós devemos, nos próximos dias, lançar um RDC, um processo licitatório, na ordem de R$68 milhões, para fazer a recomposição do calado de Itajaí Navegantes, que permita a atividade portuária. Itajaí Navegantes são fundamentais na atividade container da região de Santa Catarina e do sul do Brasil. O PNLP, Marcelo, que envolve o plano, que é exatamente o Plano Nacional de Logística Portuária, primeiro ele foi construído em parceria com o Plano Nacional de Logística Integrada, que envolve os modais ferroviários, rodoviários e hidroviários. Pensamos conjuntamente.
as ações que devam ser projetadas para o Brasil. E para projetar o futuro, você precisa diagnosticar o passado. E este diagnóstico permitiu com que pudéssemos visualizar aonde devam ocorrer os investimentos, sejam públicos, sejam privados. Os investimentos públicos com dragagens e modernização dos portos públicos. Como disse aqui, temos um investimento de mais de 3 bilhões de reais para a modernização dos nossos portos, como também para a dragagem. E Itajaí Navegantes está nesta relação. Além disto, diagnosticamos aonde o mercado está demandando novos terminais de uso privado, novas prorrogações antecipadas, novas concessões para fazer frente exatamente a esta demanda. E neste pacote, que envolve mais de 48 bilhões de reais de capital privado, o Brasil todo estará envolvido com áreas em todo o país, onde temos certeza de que faremos frente à demanda crescente. E o estado de Santa Catarina não será diferente, por ser um estado com um potencial absolutamente extraordinário. Santa Catarina é um exemplo, com uma costa relativamente pequena, mas com uma competitividade estratégica para o Brasil. Marcelo Nunes, mais alguma pergunta para o ministro? Não, mais nenhuma. Eu agradeço pela participação aqui no Só Notícias, na Rádio Bandeirantes AM de Itajaí. E além, lógico, de falar sobre esses programas aí da Secretaria Especial de Portos da Presidência, é muito importante também essa informação do ministro com relação à dragagem aqui no Rio Itajaí Sul. Com certeza, a população e os portos aí de Itajaí Navegantes agradecem muito, ministro. Muito bom dia. Muito obrigado, Marcelo. Obrigada, então, a participação da Rádio Clube Bandeirantes 1350 AM de Itajaí, Santa Catarina. Bem, a gente vai agora até Belém do Pará, Rádio Clube. A pergunta de Nonato Cavalcante. Olá, Nonato, bom dia para você. Bom dia, bom dia. Nós estamos com o programa Bom Dia, Ministro. Só para esclarecimento para o pessoal aqui da região e tal, enfim. Ministro, muito bom dia. Os documentos se referem aos arrendamentos de 3 áreas no Porto de Santos, São Paulo, e uma no Porto de Vila do Conde, no Pará, com os quais o governo espera arrecadar cerca de 1 bilhão, por aí assim. Para o Pará, quais os benefícios a serem implantados, que se sabe nesse momento, que estão planejados nesse momento? Nonato, um grande abraço aos amigos da Rádio Clube do Pará, um abraço a você, é um prazer enorme falar com a minha terra, falar com o meu estado. Nesta primeira fase, estão previstos para o estado do Pará um investimento de 500 milhões de reais nesta área em Barcarena para a atividade de escoamento de grãos. E é importante ressaltar, Nonato, além deste investimento, deste primeiro leilão em que o Pará fica com metade praticamente destes recursos, nós temos a segunda fase do primeiro bloco, que são outras 4 áreas que serão licitadas, e as 4 áreas serão exatamente no estado do Pará. 3 em Outeiro, 1 em Santarém, com mais 1 bilhão de investimentos previstos. Encerrado estas primeiras 8 áreas, nós iniciaremos o segundo bloco. O segundo bloco são áreas em todo o Brasil, e são 42 áreas em todo o país que representam o segundo bloco. Deste segundo bloco, Nonato, quero destacar aqui de que 21 áreas são no estado do Pará. Particularmente na região oeste do estado do Pará, na região de Santarém, 21 áreas, portanto, nós temos uma estimativa, Nonato, de mais de 5 bilhões de reais em investimentos para o estado do Pará, o que representa uma oportunidade sensacional para o nosso estado. E quero, em primeira mão, dizer no seu programa, Nonato, aqui no Bom Dia Ministro, aí na Rádio Clube, de que estarei autorizando mais um investimento num terminal de uso privado, uma estação de transbordo de carga em Miritituba, um investimento de 3 milhões de reais, e tudo isto representa emprego, renda, competitividade para o estado do Pará. Tá certo, então agradeço a participação da Rádio Clube de Belém do Pará, a participação de Nonato Cavalcante. Bem, ministro, muito obrigada pela sua participação, até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço, um prazer enorme, um privilégio poder estar aqui neste programa conversando com o Brasil, podendo mostrar a importância do setor portuário e a importância das ações
construídas com a população brasileira, com o governo, para que juntos possamos fazer com que o Brasil cresça e se desenvolva. Um grande abraço a todos, muito obrigado. Obrigada mais uma vez. Bem, o Bom Dia Ministro termina aqui e você pode rever o programa na nossa página no YouTube, youtube.com/tvnbr. Muito obrigada pela companhia e até a próxima.